pernambucano Gilberto Castro Júnior. Começa o jogo em Tombos, Minas Gerais. É a Série C do Campeonato Brasileiro, jogo válido pelo Grupo B. O time mineiro já ataca com o Fernandinho, cruzamento! Cruzamento do Fernandinho e o toque de cabeça mandando pro gol nas costas do Zotti, ainda ele colocou na frente, olha o chute cruzado, passou pelo Neneca e saiu. Queria escanteio, tá ganhando tiro de meta só o time do Tombense, ó. De novo, Daniel Amorim, o artilheiro aparecendo pra finalizar ali. Olha, não tocou no Neneca não, né? Pro Doriva, tem bom espaço, veja como tem espaço ali o Doriva, até para bater pro gol, arriscou pro gol, Neneca espalmou, que pancada do Doriva, que defesa do Neneca, essa veio pelando, amigo, olha o Fernandinho, cruzamento, tocou, cruzamento, olha a chance pro gol, Neneca espalmou. Era o Daniel Amorim finalizando pro gol, ótima defesa ali do Neneca, mandando pela linha de fundo. Muito bem, apita o árbitro, a bola já tá rolando pro segundo tempo, começa o segundo tempo em Tombos. 2 pro Tombense, 0 pro Botafogo de Ribeirão Preto. Falta cobrada, bola para a área, o toque pro gol! E a bola saiu! Zotti trouxe para o meio, tem Danilo Bueno ali pertinho, preferiu a virada, virou com o Isaac, Isaac dominou, olha o Botafogo chegando, Isaac, pênalti! Pênalti para o Botafogo, os jogadores do Tombense partem para cima do árbitro! Danilo Bueno de um lado, Darley do outro, partiu para a bola, Danilo Bueno correu, bateu, é gol! Gol! Do Botafogo! Danilo Bueno cobrando pênalti! Fez o passe, Samuel Santos tentou o cruzamento, a bola explodiu na zaga, aí do Samuel... pro Danilo Bueno, bateu pro gol, espalmou Darley. O Botafogo vai pressionando em busca do gol de empate. Que chegada perigosa, que defesa linda ali do Darley, espalmando e mandando pela linha de fundo. Enquanto isso, o Tombense ataca Daniel Amorim, limpou o lance, pintou um golaço! Sendo campeonato brasileiro, que lindo lance na reta final do jogo. Olha o Zotti, hein? Preparou pro chute, tabelou, sobrou pro Danilo Bueno, vai pro chute, não, foi pro passe. Serginho, olha a chance pra fora do Isaac. Perdeu a chance, Isaac, que bola foi essa? Apita, o jogo termina em Tombos. O Tombense está de volta ao G4, 3-1 para cima do Botafogo de Ribeirão Preto.